Olha, vocês estão acompanhando, né? Nós temos aí uma articulação de alguns partidos do Centro Democrático Brasileiro. As conversas com o governador Geraldo Alckmin me avançaram bastante. Eu participei nesses dois últimos dias dos ajustes dessas conversas. Nós agora temos a próxima semana como a última semana desse processo de debate. No meu caso, quarta-feira à noite, eu realizo uma reunião da Executiva Nacional do Democratas para submeter o encaminhamento do apoio a Geraldo. Caso haja essa aprovação, na quinta-feira pela manhã, nós estaríamos prontos para anunciar o apoio ao pré-candidato Geraldo Alckmin. Penso eu que os outros partidos vão cumprir esse mesmo cronograma. O que nós combinamos foi aproveitar os primeiros dias da próxima semana e este final de semana para fazer as consultas internas em cada um dos partidos e na quinta-feira pela manhã poder anunciar o apoio. Ainda existem algumas questões estaduais que estão sendo tratadas e que precisarão ser equacionadas até o anúncio oficial, que a expectativa é que possa acontecer no dia 26, portanto, quinta-feira pela manhã.